Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Sandro e esse aqui é mais um vídeo do canal Roteiro de Cinema. E o vídeo de hoje se trata ali de uma coisa meio que obscura, uma mensagem subliminar, tipo uma teoria da conspiração. Eu vou falar aí do famoso código A113, que aparece em muitos filmes da Pixar, da Disney, e nos Simpsons aparece, e em alguns filmes também aparece. E mesmo para quem é muito fã, eu acredito que seja difícil ter reparado na quantidade de animações em que esse código aparece. E do que será que ele se trata, hein? Será que, como eu disse, será que é alguma teoria da conspiração? Será que é alguma mensagem subliminar? Será que é alguma coisa obscura escondida atrás disso ali? Vamos acompanhar primeiro aqui os filmes, as animações em que esse código aparece e depois eu revelo para vocês o que se trata. Beleza? Vamos lá conferir então? Bom, pessoal, vocês viram aí a quantidade de animações em que esse código aparece, até nos Vingadores, nos Simpsons, esse código aparece. E do que realmente que ele se trata? Bom, não é nenhuma mensagem subliminar, não é nenhuma teoria da conspiração, não é nenhum código oculto ali, misterioso, não é nada disso. Esse código, ele é apenas o número de uma sala no Instituto de Artes da Califórnia, onde muitos animadores começaram o seu trabalho, começaram os seus estudos. E a ideia do código A113 era que os animadores pudessem fazer uma homenagem, onde eles passaram a maior parte do tempo estudando ali e tal, para chegar onde chegaram. Como eu disse, não é nenhuma teoria, não é nenhuma mensagem subliminar, código obscuro, não é nada disso. É só uma homenagem ao Instituto de Artes, onde muitos animadores começaram seus estudos. Bom, eu nunca ia saber disso se eu não tivesse pesquisado. E outras poucas pessoas já repararam que esse código aparece em alguma dessas animações que apareceram aqui para vocês. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, clica aqui em curtir e compartilhe com a galera. Eu vou ficando por aqui, espero vocês no próximo vídeo. Falou!